Olho para dentro de mim e atravesso a existência como uma fatalidade vencedora que navega por um rio até a eternidade. Para mim é coisa do demônio. E que tem um nome: Heinrich Müller. É pura fatalidade. Isso só sucedeu porque a ragazza, poverina, estava sozinha, com medo, assustada. A acusação do Müller vai pesar muito. Ele acha que a Guilhermina matou a criança para se vingar por não ter casado com o filho dele, o Helmut. Não casou porque o velho, filho de uma égua, não deixou. Pai para longe, mesmo sabendo que os dois se gostavam. Tudo por causa de olho grande. O velho não queria o casamento do filho com a criada. Melhor seria casar ele com a filha do Schultz, para juntar as duas fortunas. E a Guilhermina, poverina, que nem família tem. Isso só podia acabar em desgraça. Arzo, o amor dos dois não podia dar certo mesmo. Do juiz Graçaranha mostrar ser firme na hora de enfrentar a fortaleza dos mil. Tenho pena da Guilhermina. Quem manda se meter com família de patrão? Pobre tem que saber seu lugar. Criada não pode deitar na cama de patrão, nem do filho do patrão. O pobre mulher ficou órfã muito cedo. De filha de criação, virou criada na casa dos Miller. Mas guarda. Guarda que o doutorzinho tá chegando aí. Mas é muito jovem. Vai ser difícil enfrentar os Miller. Mas nessa hora, o que vale é a justiça dos homens, que agora tá na mão do juizinho. Ele que vai ouvir as testemunhas. Sei não. É muito jovem, acaba de chegar na vida. Gente,
doutor Graça Aranha nasceu no Maranhão. Se formou em direito no Recife e veio para cá muito jovem, nomeado juiz municipal. Viveu aqui só 3 meses. Esse pouco tempo bastou para que ele escrevesse esse livro, Canaã. O romance trata da colona Guilhermina, que na ficção virou Maria. Meio alemã, meio brasileira, acusada de matar o filho recém-nascido e entregá-lo aos porcos. Ela matou para se vingar do noivo, que fugiu para não se casar com ela. Menina, como é que você sabe disso? Lá em casa, conhece os parentes do noivo. Este silêncio não vai ajudar a senhora em nada. Eu não matei a criança. Por que fazer isso? Era tudo que eu tinha no meu vida. O que aconteceu com a criança? A senhora não tem mais o que temer. Só me lembro das dores. Eram muito fortes. Acho que desmalhei. Quando acordei, estava presa. O que a senhora fazia grávida no meio do mato? Não tinha para onde ir. Me expulsaram de todo lugar. Nem o pastor me deixou ficar no celeiro. Fiquei do lado de fora, debaixo daquela árvore, perto do cafezal. Nem ao menos a igreja lhe deu abrigo? Todos me abandonaram. Só me restou a fé em Deus. Isso. Agora, assim, só um instantinho para eu terminar o que eu estava falando. Quando ele chegou aqui, a Guilhermina já estava presa. Como juiz, ele atuou na instrução do processo. Por quê? Porque o julgamento aconteceu depois, quando ele já não estava mais no Espírito Santo. E o que aconteceu com a Guilhermina no final? E com a Maria do romance? E aí, ela foi condenada ou não? Querida, você quer saber o final do romance, não é? Mas não serei eu que irei contar. Sim, porque eu sei que tem gente aqui que ainda não leu. E eu, sinceramente, não vou estragar esse prazer. E na vida real, o que aconteceu? Pois, ela foi absolvida. Sim, porque no julgamento concluíram que a criança havia nascido morta e a mãe não teve forças para enfrentar os porcos. Já no romance, Graça Aranha misturou realidade com imaginação para que tudo terminasse em poesia. Canaã! Canaã! Adeus, amigos amados! Adeus, mártires da miragem! Ide contar aos homens vossa suprema agonia! Vento, vem, vento! As tuas asas entrego meu espírito! Tudo o que vês, todos os sacrifícios, todas as agonias, todas as revoltas, todos os martírios são formas errantes da liberdade. E essas expressões desesperadas, angustiosas, passam no curso dos tempos, morrem passageiramente, esperando a hora da redenção. Eu não sei se tudo o que é vida tem um ritmo eterno, indestrutível, ou se é informe e transitório. Mas eu te digo, se isso tem de se acabar para se repetir em outra parte o ciclo da existência, ou se um dia nos extinguirmos com a última onda de calor que venha do seio maternal da Terra, não nos separemos para sempre um do outro nesta atitude de rancor.
Eu te suplico, a ti e a tua ainda inumerável geração, abandonemos os nossos ódios destruidores. Reconciliemo-nos antes de chegar ao instante da morte.